lindo da minha mãe. É um nego lindo. É Davi. Que soninho. É um nego lindo de mãe. É sim. É o príncipe. É um nego lindo. Cadê Davi? Davizinho. É o Davizinho. Cadê o Davi? Mãezinha, mãezinha. Mãezinha, mãezinha. Cadê Davi? Tu tá conversando o quê, moço? Tu tá conversando? Tu tá conversando o quê? Tu tá caindo, é? Davi. Um beijo. É o príncipe. O príncipe.